Pessoal, essa skin aqui, ó, ela parece muito com a x tradicional, porém sem barbela, né? Então ela aqui, ó, X-Rap Twitch Minnow 10, já vem com anzóis inline de fábrica, tá? Esse aqui é o 7237, pela minha experiência dois é 2 0 esse tamanho aqui. E umas argolas superdimensionadas dimensionadas aqui, principalmente considerando a força desse anzol, que é limitada, né? Não é um dos anzóis mais fortes. Tem uma argola aqui realmente estúpida. Vamos ver como é o trabalho dela na água, né? A proposta dela é ser uma twitchbait. Ó. Assim como é que rap tradicional, ela é suspending. Na verdade, ela tá afundando ali muito lentamente. é né? para mim na prática isso aqui é suspending, porque você não vai usar uma isca dessa para pescar no fundo, né? Você vai esperar uma eternidade para alcançar os pontos. você precisa de uma outra isca, é... Que afunde mais rápido para pescar no fundo. Né? Então, na prática, aqui considera suspender, mesmo ela afundando. Você pode considerar slow sinking se você quiser ser mais ao pé da letra. Mas, na prática de uso, ó, você vai mandar ela ali e já vai trabalhar. E você vai parar, ó, e a profundidade dela não vai variar. Você vai trabalhar a profundidade dela, não vai variar. Então, não tem por que considerar essa isca uma slow sink. Né? Ela teria que afundar um pouquinho mais rápido para isso. Como vocês podem ver aí com toques secos ela tem um trabalho errático bem interessante ó tô dando toques secos fortes aqui ó bonito mesmo o trabalho dela já usei essa isca rapidinho só para conhecer e peguei um peixe muito rápido ó tô vindo agora mais perto da superfície e aí tá aí bem errática se eu quiser trabalhar com toquinhos vamos vamos ver aqui como é que funciona os toquinhos ó Ela vem mais retinha, né? Não que isso aqui não seja um trabalho. Se a gente vier recolhendo com toques, parece que ela vem meio reta. Enfim, os trabalhos das Baits já não são bonitos de nenhuma delas, né? Todas elas são bem esquisitas. Mas essa daqui... Trabalha bem direitinho, cumpre seu papel e tem um formato pouco convencional, né? A maioria das Twitch Baits não tem esse pitão assim, bem no focinho, daí, bem na pontinha, né? Geralmente é em cima aqui, é um pouquinho mais embaixo. E tá aí, uma Twitch um pouquinho diferente, mas que tem um trabalho interessante e eu já pude ver pegando peixe, tá legal? Deixa aí nos comentários o que você achou, um abraço e até a próxima isca!